Forneceram as peças pra nós e naquele assalto nós se demos bem. Recolhemos a mercadoria e o dinheiro do caixa, o estoque também vai. Ouvir a 70 no chão, né brinquedo, não tô falando a verdade. Vejo câmera em todos os cantos, então manda para com a filmagem. Traz a porra da fita pra nós, porque o nosso bonde não é de deixar rastro. 15% toma lá da cá, especialistas em assalto. Nessa fita tava um parceiro, ombra com porta e baba fundão da Vitel. Joga explosiva, produto importado, é o quê? A Egg Baby de Israel. Mora aqui, mano é bom. Moro na zona noroeste, onde reside só o louco. Louco, mas leva a vida no sorriso, mesmo passando sufoco. Antes disso na concentração, fazendo um plano tudo no papel. Selecionando os bandidos nervoso, montando um elenco cruel. A hora e a data eu não sei, e nem me recordo o local. Eu sei que foi emocionante pra mim ler a matéria no jornal. Era um dia de estilo amarelo do banco de couro e o teto solar. E a foto de um indivíduo estampada no expresso popular. Pode crer que o jornal se enganou, que não era nenhum dos moleque. Só numa coisa que a mídia tá certa, a cena todinha procede. Mas pra frente eu fiquei sabendo que um cinegrafista amador filmou a gente de longe, essa matéria a tribuna comprou. Foi parar lá no linha direta, virou até simulação em 3D. Repercutiu no estado brasileiro, no mundo inteiro. É o famoso P, é o famoso P, é o famoso PCC. Tempão. Moro na zona noroeste, onde reside só os loucos. Louco, nós leva a vida no sorriso, mesmo passando sufoco. Louco, moro na zona noroeste, onde reside só os loucos. Louco, nós leva a vida no sorriso, mesmo passando sufoco. Rei da visualização. Esse é o Anderson, sabe a dica? Funk produção. Caralho! Não ficou cancha. Gravamos direitinho.